Pessoal, estamos começando mais uma edição do nosso Conexão VIP para toda a região. E é claro, né? Nós estamos falando aqui direto da Festa da Batata em Vargem Grande do Sul, hoje fazendo a cabeça do programa. E olha, uma semana de festa, de muita emoção, shows excepcionais, e vocês vão conferir tudo isso aqui no nosso Conexão VIP. Nesse exato momento está acontecendo uma prova ali do rodeio, na arena do rodeio, né? E é claro, nós estamos aqui com esse estúdio nosso montado aqui, né? Bem aquele estúdio simples, mas bem objetivo, para trazer todas as informações da Festa da Batata para vocês. É o seguinte, nós estivemos aqui, eu queria mostrar a primeira semana como é que foi com o show do Zé Henrique e Gabriel, que foi uma festa maravilhosa, e você confere a partir de agora no nosso Conexão VIP. Manda aí! Essa saudade tá doendo sim. Eu não consigo, eu não posso, preciso te ver. Essa vontade é tamanha, já não cabe em mim. Tô voltando agora mesmo pra você. A Prefeitura Municipal de Vargem Grande do Sul e a comissão organizadora não mediu esforços pra fazer o melhor aqui pra Vargem Grande do Sul e pra toda a região, essa festa que é a Festa da Batata. Nós estamos agora na Praça de Alimentação, né? Tá começando agora, o pessoal tá chegando, a movimentação lá fora é muito grande. Então você que tá acompanhando o nosso Conexão VIP, lembrando, estaremos aí gravando, fazendo dois programas direto, trazendo pra toda a região essa festa bacana que é a Festa da Batata em Vargem Grande do Sul. Lembrando que estaremos em Santo Antônio do Jardim, estaremos em Mocó, ou em Caconde, ou melhor, estaremos no Barretão, fazendo Barretão, fazendo essa festa maravilhosa. Você sabe, tudo que é festa bacana, este programa, eu digo, este Conexão VIP, marca presença com certeza. Praça de Alimentação agora tá o pessoal passeando, os caras paquerando, as meninas paquerando, mas vamos dar um rolê, vamos mostrar mais que a festa promete. Arrasou, chegou aqui, parou, mandou no meu pedaço. Não aguentei, eu não tenho medo de aço. Tremeu e abalou a minha estrutura. Arrasou. Além de ser diretor de desenvolvimento, que mais? Desenvolvimento econômico e do trabalho. Rapaz, um monte de coisa num só lugar. É o cara, é um dos organizadores, um dos caras que põe a mão na massa para realizar esse grande evento que é a Festa da Batata aqui em Vargem Grande do Sul. Outra vez eu não consegui entrevistar você, uma correria danada, eu sei você ao lado do Amarildo, do Serginho e de toda essa rapaziada. Eu já quero conversar no começo da festa, já bater um papo com você a respeito disso daí. O que, que teve de diferente na festa que não teve o ano passado e desse ano a gente, que você viu? Eu vi! Eu quero que você fale pro pessoal que está curtindo o programa. Na verdade, tudo. A festa vem crescendo a cada ano, graças às pessoas que confiam e vêm à nossa Festa da Batata. Mas o principal é a gente sente muita segurança em fazer a Festa da Batata, porque tem um respaldo muito grande do prefeito Amarildo e um trabalho enorme da comissão que faz essa festa. O pessoal não mede esforços, corre atrás. Então a festa vem crescendo, muitas estruturas novas na festa. A festa cresceu, como você vai poder mostrar, e sempre para fazer o melhor para a população. Senhor, agora eu vou ser sincero, da última vez que do ano passado que eu estive aqui, eu vi que a arquibancada aumentou cada vez mais, e hoje o primeiro dia, cara, em relação do ano passado, tá super lotado. O pessoal vem mesmo pra curtir, o pessoal vem mais cedo. Porque geralmente você vai em alguns eventos grandes assim que acontece, o pessoal chega mais tarde, uma hora, meia-noite, pra curtir o show. Aqui não, o pessoal abriu os portões às 7 horas da noite, o pessoal já começa a chegar. É verdade, é o diferencial isso. Porque senão termina muito tarde, na verdade. Mas a população acredita e vem porque tem muitas atrações aqui. Além do parque, praça de alimentação, exposições e, é claro, o rodeio. Legal, então. Deixar você trabalhar e sucesso. Parabéns mais uma vez por essa festa maravilhosa, vocês todos. Eu que agradeço a presença de vocês aqui. Obrigado, Celso.
Você, Serginho. Como é que você tá, meu amigo? Tudo bem? Vocês? Tudo bem? Serginho, beleza? Meu amigo Serginho, que é o vice-prefeito aqui de Vargem Grande do Sul. Primeiramente, eu quero parabenizar por essa festa maravilhosa, bicho. Rapaz, o ano passado foi bom e imagina esse ano, cara. Ô, Wilson, é um prazer imenso receber vocês aqui em Vargem Grande. Cada ano que tá passando, a festa tá ficando melhor. E se Deus quiser, o ano que vem nós vamos fechar com chave de ouro. Você entendeu? Então, isso é pro povo de Vargem Grande, é pro povo da região. É um orgulho muito grande para mim e para o Marildo estar recebendo a população, os vizinhos da nossa cidade. Uhum. E o que a gente quer é que o povo saia feliz. Com certeza. Tá? Obrigado mais uma vez. Imagine o povo que está lá na arquibancada hoje, está aplaudindo vocês de pé pelo trabalho que vocês têm feito aqui em Vargem Grande. O senhor tem falado isso não só para Vargem Grande, mas para todos os lugares que eu passo, cara. Isso é importantíssimo demais. Ô Wilson, não só o meu trabalho como o trabalho do Amarildo, também eu quero elogiar o trabalho da comissão. A comissão tem batalhado muito, o patrocínio, o apoio da população, o apoio dos, vamos falar, das pessoas que têm investido aqui na festa, você entendeu? Olha, nós fizemos, esse ano nós colocamos 88 camarotes, todos os camarotes foram vendidos, total. Se tivesse feito 100, tinha vendido 100. E o patrocínio, os patrocinadores estão dando um apoio muito grande. Tá certo. A felicidade nossa é muito grande. Serginho, show ir lá no camarim que eu vou entrevistar os meninos lá, porque eles vão falar muito bem dessa peça. Vai forte. Um abraço. Vai, obrigado pelo apoio. Não tem segredos no amor, não tem mistério na paixão. Quem ama de verdade sabe tudo um do outro. É coração, não tem segredo. Muito bem, pessoal, nós estamos aqui nada mais, nada menos no camarim de quem? Imagina essa bota, cara. Olha você que está curtindo o nosso programa. Cara, que bota bonita. Nada mais, nada menos que Zé Henrique e Gabriel. Que loucura, cara. Primeiramente, é um prazer muito grande falar com vocês, né? Com vocês aqui. E nessa festa maravilhosa que é a Festa da Batata aqui em Vargem Grande do Sul. E o nosso programa trazendo todas as informações. E sabendo que vocês hoje vêm fazer um show aqui. Teve na IAPIC já faz alguns tempos aqui, né? Teve na FM Diário, que o meu irmão é locutor lá, o Robertinho. Vocês fizeram ao vivo com eles lá, eu tô sabendo. Como é que é estar vindo aqui em Vargem Grande e um público grande esperando vocês, bicho? Rapaz, a satisfação é sempre grande, né? E essa festa aqui, super tradicional, a gente fica feliz de estar tocando aqui, feliz de trazer a nossa música aqui, de ser tão bem recebido assim também. Agora fala pra mim, vocês que fizeram o show ontem, onde? Não, ontem nós estávamos... Ontem só estava de folga e tal, né? É, ontem, quarta-feira, nós estávamos em casa, curtindo a família. Curtindo a família, já preparando o show pra hoje. E eu agora levei um cachorro lá pra casa, meu passatempo é esse cachorro, o dia inteiro brincando com ele. Agora fala pra mim, qual que é a pergunta mais indiscreta que fizeram pra vocês, falando pessoal de imprensa? Vamos lá. Se eu usava cueca. Se eu usava cueca. É, perguntaram agora um dia pra mim se eu usava agora cueca. Agora eu vou perguntar, vocês usam cueca? Claro, pô, tem que usar. É o seguinte, olha, esses caras aqui têm feito shows no Brasil todo, um show aí maravilhoso. E hoje vocês vão curtir aqui no nosso programa Conexão VIP. Além de cantores, eles são compositores. Como é que é, bicho? Rapaz, é uma emoção dupla, né? A gente que vive da música, que leva a nossa música para esse Brasilzão. E nas nossas viagens a gente sempre procura estar ouvindo rádio, enfim, a gente fica mudando de estação, né, para acompanhar o que está tocando e tal. E sempre tem uma música nossa na voz de outro artista, né, tocando, a gente para para ouvir. Mesmo que seja uma música antiga, que já foi gravada há muitos anos e tal, a gente sempre está ouvindo. E é muito gostoso, é muito prazeroso isso, porque é uma realização pessoal e profissional, ainda mais... Como eu disse aqui, de ver um artista que a gente acompanhou, que a gente sempre foi fã, né? De repente ver cantando uma música da gente é maravilhoso. Por aqui a gente vai encerrando a entrevista com nada mais, nada menos, Zé Henrique e Gabriel com a gente aqui no nosso Conexão VIP. Bom show pra vocês, sucesso. Obrigado pela atenção de vocês, ao pessoal de casa, o nosso abraço. E é o seguinte, ó, ligue na rádio e peça um dia, deixa eu chamar a nova música do Zé Henrique e Gabriel. Valeu. E você confere aqui um pouquinho no nosso Conexão VIP agora. Vocês vão ver um show dos caras. Manda aí. Todo anjo é cupido de alguém. O anjo que te flechou me acertou também.
mexem dois corações. Combinar como a gente combina. É a Festa da Batata 2011, o nosso Conexão VIP direto aqui do Recinto de Exposições, mostrando essa festa maravilhosa. E olha, nós estivemos à noite, olha, a noite tá fantástica aqui, a Festa da Batata. E é como vocês acompanharam agora, certo? Vamos fazer o seguinte, vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais pra você. Oi, gente, eu sou Cláudia Leite e eu tô aqui no Conexão VIP junto com você. Um beijo. Mas quero sentar no sofá.